O AXT não ouviu a notícia da Loud. Tu não ouviu não, Alemão, a notícia da Loud? Eu fui fazer um pão com ovo lá, mano. Tá ligado? O Bak, aquele cara giga lá da Loud? Sei. A PEN contratou o cara, quebrou o contrato dele. Que isso? Olha aí, saiu notícia no Mais Esportes aí, ó. 1 hora atrás. Nossa, velho. Doideira, né? Ué, mas... é, tipo, imagina assim, o tamanho desse Pix. Imagina o tamanho desse Pix. Foi um Pix relevante. Depende de como que é, depende de como é o contrato, né, velho? Ah. Pô, mas esse cara é giga, o Alemão, que isso? E tu tá ligado que a Loud dá uma segurada. A galera que acompanha o Free Fire aí, eu não conheço, de verdade. Eu conheço. Esse cara, ele é brabo, velho? Brabíssimo. Ele é muito bom? Sim. Além de ser giga como influenciador, ele também ganhou muita coisa, pô. Só que ele joga no PC, tá ligado? O pessoal do Free Fire tem uma fanbase muito enorme, tá louco. O maior é o Coringa, né não, porra? Não, pô, mas o Coringa é streamer, né? É diferente. Eu não sei, pô. O Bak é pro player. O Bak tem um recorde atual da Twitch de 500 mil pessoas, é dele. Sério? É, porque eles fizeram aquele joguinho, sim. Tipo, um time contra o outro, 4x4, né? É. Mas o Bak, ele já ganhou muito campeonato de Free Fire já, além de ser influenciador, tá ligado? Uhum. Tipo, ele é... E aquele Turzinho, tem um menino também, não tem? Nossa, o Turzinho tem 15 anos, imoral, ele é muito bom, velho. Ele joga no PC também, né? Ah, é? Mano, eu não conheço nada, eu queria saber mais, tá ligado? Mano, Free Fire é um bagulho muito absurdo, tem jogador de Free Fire aí que tem base maior que vários times de LOL, velho. Com certeza. Eles têm uma comunidade bem fechadinha, da hora, assim, bem unida. Pelo menos numa parte que eu vi, tá ligado? Pode ser, ah, hoje em dia tem de uma org com outra. É porque eles se ajudavam, na parte de stream eles se ajudavam muito, na época que eu tive na Cube lá, eu fiquei de cara, velho. Eles foram criados de outra forma, Alemão, tanto é que o nosso cenário aqui de CS foi um cenário que foi criado pela competitividade. É um cenário que veio de pessoas que jogavam campeonatos em lan house, aquela competitividade que a galera até brigava antigamente. Você chegou a pegar essa época, né, Alemão? Campeonatozinho de lan house e tal? Pegou, né? Sim. Então... pô. Rapaz, essa nossa geração de competitiva... Se alguém aqui do chat pegou essa época, eu peguei também, porra. É verdade, é verdade, é verdade, é verdade. O Alemão com certeza pegou. Então, rapaz, a gente foi criado nesse cenário de competitividade. A galera do Frifas não, mano. Eles foram criados num cenário de acompanhar o influenciador, acompanhar o streamer, acompanhar o time que você gosta, tá ligado? Ó, o que eu falei de unida é porque... tipo assim, eu vi no lado dos streamers. Sim. O que aquele maluco lá, o God Wins, fazia pra ajudar uns caras menor, eu nunca vi em nenhum cenário, tá ligado? Ninguém se ajudar assim em stream. E caras que se diziam amigo ou não sei o quê, mano, ele chegava e falava, galera, bora colar na... tipo assim, chegava assim, eu tô ali fazendo ela, falei, galera, bora colar lá no Baiano, bora lá fazer ele bater a meta. E, mano, na Cube tinha umas metas lá de uns valores... que era, tipo assim, bizarros, velho. Era, tipo, uma meta de, tipo, sei lá, o cara ganha 300k, velho. Tá ligado? 300K? E aí o cara vinha... 300k. Tipo assim, num mês, assim, ó, o cara tinha que bater 5 vezes a meta. Bom, era mais ou menos assim, você tinha que bater... Isso tinha em tabelas lá, não é um spoiler, nada. Sim. Expose, na real. É, você tinha que bater, tipo, 17 mil viewers. Né? Dos viewers deles lá. Se tu batesse 5 vezes, você não precisava manter 1 hora. Chegou nesse pico, 5 vezes, tu ganhava, tipo, 50k doll, uma parada assim. Caralho. E aí o cara vinha e falava, galera, bora bater... cheguei aqui, eu ouvi 50k doll, que tá... É Cube. E aí a galera do Frifas, eles se ajudavam a ponto de falar, mano, bora bater a meta aqui, bora lá que eu vou soltar diamante, codiguinho, stick dale, e bom, e não sei o que. Eu falei, meu amigo, os caras eram muito unidos, sim, eles se ajudavam muito, sim. Era muito da hora de ver aquilo. E, mano, no LoL aqui, se fosse acontecer isso, era papo do outro cara ligar só pra tentar foder por não bater. Exatamente, exatamente. Tá ligado? Não, vou ligar agora aqui. Ah, não vai bater não, vou bater sozinho. Já vi acontecer isso aí já também. De gente pensando dessa forma, é foda. Então era muito massa de ver, tipo, nesse lado ali, porra, eu olhava assim, os caras eram muito foda. E eu conheci poucos, né? Eu conheci modo de dizer. Eu conheci o Widzão, o God Wins, e tinha mais um lá que eu acho que era dançarino. Eram os que eu conhecia do Free Fire. Aí, pô, eu comecei a ver Tia Bak, Turzinho, uns malucos gigantes, velho. Gigante, velho. Os caras tudo com 5, 6 milha. O Turzinho é um moleque aí, rapaz, com 15 anos que tem, sei lá, acho que tem 5 milha no Instagram. O cara tem 15 anos de idade.